E aí pessoal, beleza? Eu tô fazendo esse vídeo aqui que é uma coisa de utilidade pública, né? Então, eu tenho essa Crosser aqui, C50Z, ela é 2018. Recentemente, esses dias, ela tava fazendo um barulho muito estranho, tipo um ranger que tava fazendo, principalmente quando eu passava em buraco, ou então quando eu passava em ruas desniveladas, ficava um barulho que parecia vir do pinhão. Mas aí, levando no mecânico, que eu não tava conseguindo achar onde era esse barulhinho, e também quando eu montava fazia o barulho. Era só montar nela, balançar ela que ela fazia esse barulho. E parecia, aí eu tava com a impressão que era na mola de trás aí, né, da suspensão traseira. Mas tá, beleza, a gente foi ver. Aí sabe o que a gente descobriu? Na hora que eu fui fazendo o montado nela, fui fazendo barulho e ele foi tentando caçar com a mão mesmo para sentir onde estava. Ele foi olhando para os parafusos. E olha o parafuso que tava precisando de aperto. Esse aqui, ó. Pera aí, panda. Esse aqui, ó. Deixa eu ligar. Fica quieto. Ó. Esse aqui, gente. Tá vendo aqui? Esse parafuso aqui, ó. Ele se... Eu vou ligar o... Aqui, ó. Esse aqui, ó. Esse aqui ele vem aqui também. Ele passa do outro lado. Quer ver? Ele passa aqui, ó. Aqui ele. Aí ele aqui, ó. Ó meu dedo, ó. Cadê? Meu dedo aí. Aí, ele passa aqui, ó. Aí eu segurei do lado de cá. E lá do outro lado ele apertou. O barulho parou na hora. Aí eu aproveitei também e troquei o kit de relação, porque esse pinhão aqui, ó, já tava com uns dentes menores que o outro, que eu comprei de uma pessoa aí, o cara não cuidava legal, aí eu aproveitei e troquei tudo aí. Agora a relação tá zero bala. Sem barulho, a moto também, é outra coisa. E eu vi uns vídeos também que o pessoal fica falando que aqui fica batendo corrente, faz barulho aqui. A minha nunca aconteceu nesse protetor, nunca aconteceu isso. Talvez é defeito delas lá, que era mais folgada, mas a minha não veio com essa folga toda não. E tá de boa. Beleza, pessoal? Então, se a moto de vocês estiver fazendo algum barulho, tipo um ranger que tá parecendo que tá saindo daqui, dá uma olhada nesse parafuso aí, ó. Que é sempre bom dar uma olhada nesses parafusos, que é justamente com o sistema de amortecimento faz eles ranger se tiver folgado, tá bom? Caso vocês não achem o problema, pode ser isso. Aí às vezes o cara vai lá e troca seu pinhão, sendo que nem precisaria trocar, que talvez poderia ser o aperto ali, que muitas vezes a pessoa troca pinhão, troca outra coisa, quer tapando, troca outra coisa e não resolve o problema e fica naquela coisa. Então dá uma olhada nesses parafusos aí, tá? Sempre mantenha apertado, ok? Tchau, tchau.